Fala, Techer! Hoje eu vou apresentar para vocês o Porte Apps, que é uma coleção de softwares e aplicativos com versão portable, que são aqueles portáteis que você não precisa realizar a instalação para rodar. O legal do Porte Apps é que você pode gravar um pendrive, um micro SD, um cartão de memória e levar qualquer aplicação que faça parte do Porte Apps para onde você quiser. Inicialmente, ele só tem versões de aplicações para Windows, mas andei vendo ali, pode ser que no futuro saiam Port Apps para Linux e Mac também. Mas por enquanto é Windows, e vocês vão ver que o Port Apps é uma solução super interessante, super legal para você levar os seus aplicativos, os seus softwares para qualquer lugar. E como vocês perceberam, eu estou trabalhando de pé. Olha só, estou na minha mesa da Elan, nossa nova parceira aqui no canal. A mesa flutuante da Elan tem um controle de altura super fácil, super simples de ser utilizado e você não precisa de energia elétrica. Por isso que essa mesa da Elan, a mesa flutuante, é sensacional. Eu estou preparando aí vários conteúdos para falar sobre como trabalhar melhor em casa ou no seu home office. E essa mesa da Elan vai ser um destaque nesses conteúdos, porque eu estou vendo realmente que ficar de pé 2, 3 horas por dia faz toda a diferença. E eu, né, que fico aqui no escritório praticamente 12 horas sem sair direto, é sensacional eu poder ficar ali 2, 3, 4 horas de pé, porque eu sinto a diferença no final do dia. Então, se você quer saber mais sobre a mesa flutuante da Elan, dá uma olhadinha no primeiro link aí na descrição, mas fica ligado aqui no canal que eu vou produzir um monte de vídeos, um monte de conteúdos para falar como você pode deixar o seu home office muito melhor. E agora com o apoio da Elan. E esse é o site oficial do PorteApps.io. É aqui que você vai encontrar todas as informações sobre estes softwares, esses aplicativos para o Windows com versão portable. E é importante frisar que você não vai encontrar aqui apenas aplicações leves, você tem muita coisa pesada e eu vou te mostrar agora. Olha só o que você tem de versão portable logo de cara, o Android Studio. Se você já trabalhou com Android Studio, já desenvolveu algo para smartphones e tablets Android, sabe muito bem que o Android Studio é um comedor de memória, um comedor de espaço e de processamento. Mas aqui você encontra a versão portable dele. E fora o Android Studio, você ainda encontra o Brave, você encontra também o Nextcloud e até, olha só, o nosso querido Visual Studio Code. E quando você entra numa aplicação, num aplicativo, ele te dá todas as instruções de como utilizar a versão portable daquele software. Isso é legal porque você vai ter uma documentação completa de como usar a versão portátil de qualquer um destes softwares. Atualmente, a lista aqui dos caras, né, do Porte Apps, conta com mais de 50 aplicações, são no total 54 aplicações. Daí tem VPN, tem o Nextcloud, tem um monte de coisas. E essa lista é legal que ela pode ganhar novos softwares no futuro, então é bacana. Eu vou deixar o link para o Porte Apps aí embaixo, e caso você tenha dúvida de como utilizar todas estas versões portable ou portáteis destes softwares, deixe nos comentários, que eu posso criar um segundo vídeo para mostrar como usar isso e como que você faz para levar todos estes aplicativos, softwares, dentro do seu bolso, o que eu achei sensacional. E aí, Techer, curtiu a dica? Se você acha que merece uma continuação ou você ainda tem alguma dúvida, deixa aí nos comentários.
porque eu posso te ajudar e posso até produzir um segundo vídeo, mas isso depende de você. Não esqueça também de dar uma olhadinha no primeiro link e conhecer melhor a mesa flutuante da Elan. Eu vou fazer um monte de conteúdos para falar como você pode melhorar a sua vida aí no dia a dia, no seu escritório, no seu home office ou onde você estiver trabalhando. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não esqueçam de curtir e compartilhar. Além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu! Bam, bam, bam. Um, dois, um, dois, um, dois. Foco. Tô de pé da hora, cara, que dá pra fazer várias coisinhas, até uma dancinha.